Friozinho danado, começou de novo. Então eu vou acender a lareira e vou mostrar para vocês como é que eu acendo, tá? Tirar a grade aqui da frente. Agora eu vou começar a dar uma organizada, como se eu fosse fazer uma fogueirinha. Fogueirinha daquelas de São João, né? Então eu vou colocando as madeiras assim, tipo uma pinha. A pinha é ótima para fazer pegar fogo. Casinha já feita. Agora eu vou pegar um acendedor. Esse acendedor, vou colocar um pouquinho de álcool gel também, aquele para acender primeiro, um pouquinho. E vou pegar um acendedor que eu cortei o meu acendedor em 3. Ele é tipo um palito de fósforo assim grande, ó. Ele é mais comprido, eu cortei em 3 partezinhas. Agora eu vou acender e vou colocar na parte de baixo ali da minha fogueirinha. Acendi aqui o meu acendedorzinho, vou colocar aqui embaixo, ó, que ele pega um pouquinho de ar, mas pega ali uma pinha. E eu vou acender outro para colocar lá do outro lado. Lá do outro lado, ali por baixo, ó. Vamos deixar pegando agora. Agora eu só cuido para tentar manter esse fogo. Vamos botar outra pinha pra cá. Que depois que pegar bem na madeira já tá tranquilo. Vamos esperar um pouquinho. Tá pegando. Tá pegando. Ó. Já pegou um pouco naquela madeira ali. Pegou no álcool gel ali. Agora vamos esperar só. Agora é só ficar cuidando pro fogo se manter ali. Quando ele tiver um pouquinho mais fraco, daqui a pouco eu coloco outra pinha, eu acerto mais as madeiras aqui da volta. Porque agora apagar não vai apagar mais não. Vou colocar mais uma aqui, ó. Então é isso, gente, não tem mistério nenhum. Com acendedor é muito facinho. Tá bem? Agora sim, agora vamos se aquecer. Agora eu não consigo sair aqui da frente. Boa noite, tchau, tchau.